Vou deixar bem claro. Eu sou jornalista, mas eu torço pro Santos. Como torcedor, deixa eu só completar. Como torcedor do Santos, eu tenho esse direito. Esse cidadão, Rafael Marques, as finais da Copa do Brasil de 2015, entre o primeiro jogo, quando o Santos ganhou na Vila de 1-0, o Gabriel perdeu um pênalti, o Nilson perdeu aquele gol impossível de perder, e o jogo da volta, quando o Santos perdeu o campeonato, esse rapaz chamado Rafael Marques, não tenho nada contra ele não pessoalmente, muito pelo contrário, acho que é um rapaz esclarecido, ele disse o seguinte, em suas redes sociais, tá aí, é só digitar no Google, se a pressão na Vila para meia dúzia de gato pingado, então meia dúzia de gato pingado, tu fica onde tu tá, e atenção diretoria do Santos, tô falando sério, hein? Não tô brincando, não. Se vocês contratarem esse rapaz, toda vez que estiver no programa, vai ser um cacete em vocês por dia. Porque se vocês não respeitarem a instituição, trazer um rapaz que falou isso do Santos, independe de quem tava à frente do Santos Futebol Clube administrando. Eu, Ademir Quintino. Será que a direção vai me mandar embora, mano? Mas enquanto eu estiver aqui, eu vou dar uma porrada por dia. Rafael Marques, não. Não brinca com coisa séria, não, hein? Hashtag pronto, falei. Dá uma água.